E a Rede Brasil Turismo veio ao Rio Grande do Norte, a Natal, para mostrar tudo para você. Aqui atrás da gente está o Morro do Careca, estamos na Praia de Ponta Negra. A Praia de Ponta Negra é a principal concentração de pousadas, restaurantes, comércios populares com artesanato e também locadoras de veículos. É uma parada obrigatória, é um ponto obrigatório para quem vem a Natal. 90% dos turistas se hospedam aqui. É em Ponta Negra devido a essa facilidade de ter tudo em um local só. É a Rede Brasil Turismo, mostrando para você o que tem de melhor no nosso Brasil. Ei, tu quer comer? Quero não. Não quer por quê? Por nada não. Quer trabalhar? Não quer por quê? Vou não, quero não, posso não, minha preguiça deixa não. Não vou não, quero não. Vou não, quero não, posso não, minha preguiça deixa não. Não vou não, quero não. Vou não, quero não, posso não, minha preguiça deixa não. Só com dinheiro na mão. Scratch Music Foolish. Estamos aqui com um policial militar especializado na área de turismo e queríamos agradecer ao Estado do Rio Grande do Norte pela presença de vocês, gerando essa sensação de segurança para todos os visitantes. A Polícia Militar ela está presente em toda a orla, principalmente nesse período de alta estação, e onde uma grande parte dos turistas estão concentrados nessa área. E é incumbência da Polícia Militar está trazendo, tentando dar essa sensação de segurança aos turistas que vêm aqui e frequentam a nossa cidade, para que saiam com, não só com a impressão das belas praias que nós temos, mas sim também do aparato de segurança que o Estado possui. É isso, parabéns aos trabalhos de vocês, e é isso que nós queremos mostrar, que esse destino turístico, Natal, Rio Grande do Norte, é um destino que além de belas paisagens, belas praias, ótimos passeios, tem sim também segurança. Pode vir para Natal que certamente você vai curtir e vai curtir muito. É a Rede Brasil Turismo, mostrando para você tudo que tem de melhor no nosso Brasil. Casado em praia, vida sem preocupação, lanche equipada, LCD e solzão, grana no bolso. Isso é farra de verão. Casa de praia, vida sem preocupação, lanche equipada, LCD e solzão, grana no bolso. Isso é farra de verão. Quatro e cinco carros, jet ski. Eu vou curtir, eu vou tirar onda na praia, com uma galera preparada pra beber. Eu quero ver quem é que não cai na ganda e nas barracas, som de paredão. Beijo na boca, só azaração. E na noitada saio de carrão. Eu tô bem vestido, isso é farra de verão. E como eu falei pra vocês, aqui são dezenas de barracas, todas com um serviço de comida, de petiscos, mas nós tínhamos que escolher uma. Escolhemos aqui a do Sérgio, uma pessoa que eu conheço há mais de 10 anos, quando eu morava em Natal, uma pessoa que veio de Santos e agora já é um potiguar, não é? Potiguar, já moro aqui há 12 anos, me dei bem, gosto daqui, o clima, o povo, a cidade é linda e estou aqui já 12 anos trabalhando com o público, norueguês, suecos, holandeses, espanhol, brasileiros, e é ótimo demais aqui, todo dia pessoas diferentes, entendeu? Todo dia a gente conhece gente nova, isso é muito importante, não tem aquela rotina de trabalho tudo igual, e temos esse visual aqui de trabalho, né? Esse visual é maravilhoso, Praia de Ponta Negra é um show, um grande cartão de visitas de Natal. Mas me responde mais uma coisa. Estamos assistindo de todo lugar do Brasil. Chegou em Ponta Negra, como é que encontra a sua barraca? Ah, desce aqui, desceu para a praia, desce a ladeira, virou para a esquerda, em frente ao Hotel Água Marina. Meus guarda-sóis, tudo tem o nome Sérgio, tudo amarelo com o nome Sérgio. E todo mundo que trabalha aqui tem a camisa Ponto do Sérgio, que é o melhor ponto de Natal. E agora, só para deixar os turistas de todo o Brasil que não estão aqui de água na boca,
que você serve aí de petisco? Ah, tem lagosta, camarão, peixe, carne de sol, macaxeira, batata, caipirinha, caipirosca, ula-ula, cerveja gelada. E tem um detalhe, o que não gostar não paga. Garantia minha. Meu nome é Sérgio, sou o dono. O que não gostar não paga aqui. Tá vendo? É isso aí, por isso que a gente escolheu a barraca do Sérgio, porque ele tem esse compromisso de tratar bem o turista, até porque ele chegou aqui também como turista, não é verdade? Isso mesmo. Cheguei aqui há 12 anos para passar um mês. E tô aqui já há 12 anos, só vim passar um mês. Tá vendo? É isso aí é compromisso, compromisso com você, com a qualidade de prestar um bom serviço e deixar você sempre com saudade, muita saudade de Natal. Você ainda não conhece? Vem. Vem a Natal, vem Ponta Negra, vem na barraca do Sérgio. É isso aí. Rede Brasil Turismo, desvendando todos os segredos desse país maravilhoso. Olha, e outra coisa muito legal que tem aqui em Natal são esses carrinhos de som. As pessoas saem passando com música pela praia, animando as pessoas e vendendo CD, é isso? Com certeza aí, ó. Fazendo show e tudo, eu sou dançarino da praia. Você é dançarino? É, eu vendo o CD e mostro a coreografia. Então daqui a pouco eu vou querer ver a coreografia, mas me diga uma coisa, quem compra mais, o turista brasileiro ou o internacional? Mas o brasileiro tá comprando mais, o brasileiro. Brasileiro tá podendo agora? Só tá da brasileira aí na área, só brasileiro. Os gringos tá meio fracassado aí. Então, mas é isso aí. E aqui em Natal vem turista de todas as partes do mundo. Como é que você vende um CD se for um americano, por exemplo? Eu desenrolo cada uma língua para vender o meu produto. Então vende um CD em inglês aí pra gente. O primeiro cliente chega, ele, a música tá tocando, ele fala, eu quero esse daí. Eu mostro a capa, ele, how much, quanto custa? 5 reais, 10 reais. Olho pra cara dele, falando que tem dinheiro, eu vendo de 20, 30 reais. Então quer dizer, dependendo da cara do freguês tem um preço? Tem um preço, cada CD tem um preço. Ok, e a dança, custa quanto? A dança não, a dança na compra do CD, dependendo da compra do CD, aí faz a coreografia, show então, de bola. Então vamos fingir que eu comprei o CD, quero ver você dançar. Ah, mas daqui a pouco eu tô me aquecendo aí. Ah, aproveita que a câmera tá ligada, vai lá. Esse aqui é o sucesso do carnaval. É assim, ó. Superman ficou fraco, o Pipe jogou criptomita, Lex Luthor e Coringa roubou nas da Mulher Maravilha. Superman ficou fraco, o Pipe jogou criptomita, Lex Luthor e Coringa roubou nas da Mulher Maravilha. Liga na justiça toda dominada, agora só tem uma saída, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, eu disse pode, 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 Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, pode, Mulher Maravilha, pode, pode, o Superman, pode, Superman, o swing na pilha, eu quero ver você, meu filho. Você é minha maravilha e eu sou seu Superman, o swing na pilha, eu quero ver você. E aí, liga na justiça, não tá dominada. Oh, pode, pode, Mulher Maravilha. Oh, pode, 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 Mulher Maravilha. Pode, pode, Superman, pode, pode, e aí, pode, pode. E aqui em Natal a gente vai encontrando turistas de diversas partes do Brasil. Quem está aqui do meu lado agora é a Lígia. A Lígia veio de Brasília curtir e conhecer Natal. Está gostando de Natal? Muito, estou gostando muito. Na verdade é a segunda vez que eu venho a Natal, mas é a primeira vez que eu fico aqui. Da outra vez eu passei muito rapidinho, fiquei só 2 dias. Estou passando uma semana, estou gostando bastante de Natal. Qual passeio, qual área do Rio Grande do Norte você gostou mais? Você já fez o passeio de bugre para Genipabu, já foi de carro alugado a Pipa. E o que você até agora gostou mais em Natal? Da estrutura, para receber o turista eu gostei mais de Genipabu, mas do visual eu gostei mais de Pipa.
E com relação às belezas naturais, né? Você indo para Pipa, fez aquela região de Búzios, Pirangi do Norte, onde tem o cajueiro, o maior cajueiro do mundo, e passou por lugares lindos, cada praia uma diferente da outra, e a impressão que dá é que é uma mais bonita que a outra. O que você achou dessa estrutura criada por Deus para Natal? É simplesmente do jeito que você fala mesmo, é maravilhoso, não tem assim, vale a pena vir, vale a pena fazer todos os passeios, vale a pena andar os dois litorais, as pessoas, pelo menos quando a gente pegou a informação, disse assim, ah não, vai para o norte, é mais bonito, mas o litoral sul também é belíssimo, o cajueiro, que eu achei que não valia a pena, vale a pena, eles estão, fizeram lá, organizaram de uma forma que você tem um guia para te informar sobre o que aconteceu. Eu achei isso muito legal. O preço é bem acessível. Parar e olhar já vale a pena. Eu gostei muito. Você alugou um carro, está aqui andando de carro alugado. Está achando que Natal é difícil de andar ou é bem sinalizado e o turista consegue se encontrar? É muito bem sinalizado. Aqui é muito bem sinalizado. A gente alugou com GPS o carro, a gente não precisou do GPS. É muito fácil o trânsito, a parte da via costeira, a parte da Rota do Sol, que eles chamam, né? É muito bem sinalizada, todo mundo, onde você para dar informação, todo mundo te dá informação. É tranquilo, as pessoas veem que você está com o carro locado, respeitam, não buzinam, não ficam dando sinal de luz. Eu achei muito bom de dirigir aqui, muito tranquilo mesmo, sério mesmo. E você e toda a sua família estão aqui na Pousada Castanheira. O que você achou dessa pousada que vocês escolheram para permanecer esses dias? Ela atende perfeitamente ao que ela se propõe. Eu achei que é muito legal. Todo mundo aqui é muito acessível, as pessoas são muito gentis. Eu, pelo menos, senti nessa pousada, até por ser uma estrutura de apenas 10 suítes, que a gente acaba meio que se sentindo em casa, é como se fosse a nossa casa de veraneio. Você tem esse mesmo sentimento de que está num lugar que é como se fosse a sua casa, só que com serviço de hotelaria? É bem aconchegante mesmo. Não tem aquela coisa fria de hotel, aquela coisa de tratamento massa. Eles sabem os nomes das pessoas, é bem, bem gostoso mesmo. Concordo. É um atendimento personalizado. É um atendimento personalizado, concordo. Olha, eu só posso te desejar boas férias, mais passeios incríveis e maravilhosos, que você descubra mais de Natal, que você descubra mais do Rio Grande do Norte, e que você continue se surpreendendo pelas belezas naturais e pela estrutura da cidade. Muito obrigado mesmo. Eu volto. Aqui com certeza precisa de mais tempo. Eu volto. E é isso, é a Rede Brasil Turismo, mostrando para você o que tem de melhor em cada região do Brasil. Oh, sim, quero sim, posso sim, minha mulher não manda em mim, eu vou sim, quero sim. Oh, sim, quero sim, posso sim, minha mulher não manda em mim, eu vou sim, quero sim. Sim, minha mulher não manda em mim, eu vou sim, quero sim.